Sejam muito bem-vindos aqui ao teu canal Gutenberg de Programação Melhorar, o seu canal de programação, o Gutenberg. Sim, tudo que vocês viram aí no título e na thumb é verdade, em partes. Sim, eu até fiz um site para o canal Gutenberg, só que ele ainda não vai para o ar, vocês ainda não podem acessar ele. Eu vou explicar isso com mais calma, mas antes já deixa o teu like e também se inscreva aqui neste canal. Deixa eu nem pentear o cabelo. Também deixa aqui o teu like, porque semanalmente eu trago vídeos assim que te ajudam e te entretem, ocupam o teu tempo de uma maneira boa. Então vamos para o vídeo. E eu coloquei o site aqui em um servidor local, né? No caso um localhost, o Laragon, porque a página principal dele é em PHP. Depois eu explico porque que eu não conseguiria rodar o PHP sem um servidor, né? No caso, um servidor local. Eu poderia colocar em uma nuvem, mas ainda não. Então é esse daqui, o Gutenberg Underline BD. E este é a aparência do site. Tem algumas coisinhas que eu tenho que arrumar ainda, né? Como, por exemplo, esse botão aqui, ó. Ficou meio zoado, né? Ele não tá certinho no meio da tela, mas... né? Já dá pra pegar a ideia. Programação é fácil com o professor certo, né? Não que eu seja, longe de mim, né? Não sabe por onde começar? Clique aqui que você já vai ver tutoriais para, né, você ter um certo direcionamento. Mais uma coisa que eu tenho que arrumar, um erro no HTML, né? Que ele fica mudando a posição, né? Mas são só detalhes. JavaScript, Python, Portugal Studio e C Sharp. Fique ligados em nossas promoções. Promoções, né? Gutenberg da Silva. Vamos cadastrar aí o tanto de testes que eu fiz aqui, ó. Na posição 26 tem o Gutenberg da Silva, né? Tem a página principal, vídeos, tutoriais e suporte, né? Uma barra de navegação para navegar na própria página aqui. Se você achou legal o que eu tô fazendo aqui, é porque você não assistiu um vídeo que eu fiz um tutorial sobre, né, bonito? Mas eu vou deixar ele aqui no card, tá? É o vídeo que eu falo sobre formulário em PHP, tá? É a mesma ideia para se criar um formulário e criar a colheita de dados, né? A mesma ideia. Então, continuando aqui, né, o tutorial... Tutorial não, né? Tem uns youtubers que fazem aí, né, um review na casa deles, é... Como é que se chama isso? Um tour, né? Um tour. Fazendo um tour aqui pelo site, né? Na própria barra de navegações, nós temos um botão para guiar para a página do Instagram. Se você não segue, segue lá, tá? Tá aqui na descrição. Um link para o canal do YouTube também, que, né, você está assistindo por aí. Então, deixe o seu like e se inscreva no canal, tá? E um botão para voltar para a página inicial, né? Caso você não esteja. Então, vamos lá, né? Ver uns tutoriais sobre HTML. Dois links em uma imagem, né? Tem até um vídeo sobre, que se você não viu, tá aqui no card, isso, aqui no card. Clica no cachorro, ele abre um site do Pet Love pra cachorro. E clicando no gatinho, ele abre um site de patas casa para gatos. E aí tem os tutoriais, e caso você não entenda, um link, um vídeo aqui explicativo, né? Que foi o primeiro vídeo que eu fiz, e enfim... Página base, formulário, listas aqui, ó, listas em HTML. Também tem um vídeo sobre, né, todos os tutoriais aqui do site, né? Tem um vídeo explicativo no canal, então é coisa pra caramba até, né? Vídeo, né? Como você faz para colocar vídeo em teu site HTML, tem aqui. Essa thumb ficou bonita, hein? Fala a verdade. Vídeos aqui, né? É, funciona. Baixe arquivos de seu site, né? Logicamente também tem um vídeo sobre. Você clica aqui, ele já começa a fazer o download, né? Achei bem bacana. Gostei de ter feito isso daqui. E aí você pega e vai navegando aqui entre os sites, vai vendo os tutoriais, só que nem todos estão completos, né? Tem alguns que faltam uma coisinha aqui, ó. Botões drop-down. Bem legal aqui, ó. Né, passe o mouse e escolha aí div, ul ou l. E aí vem tutoriais de JavaScript que ainda não tem, tanto no canal quanto no site. Python, os melhores livros sobre o assunto, não tem a página ainda, mas já tem um vídeo.
Esse de Portugal Studio tem apenas nos shorts do canal, então se você não viu, segue lá para ver. Olha só, né? Vejam só o motivo de você ter que obrigatoriamente colocar o seu site em um servidor, né? Então, essa daqui está em um servidor local, esta daqui não está em servidor nenhum. Tá rodando direto da minha pasta lá. Então, se eu pegar e clicar aqui para ir para a página principal, ele vai abrir o código do site. Ele não vai abrir a página. O PHP ele só funciona em servidor local, né? Coisa que não acontece aqui porque o Laragon está rodando. Então, no geral é isso, né? Tem algumas coisas que eu tenho que mexer ainda, como por exemplo a responsividade dele, ó. O site não é responsivo. Ele não está preparado para ir pro ar porque ainda não tem, não é compatível em celulares, por exemplo, né? Se vocês gostaram do vídeo, deixe o seu like e também se inscreva aqui neste canal. Já que semanalmente, vocês já sabem, né? Eu trago vídeos aqui que te ajudam, entretem você com isso que você acabou de ver e aprendeu coisas novas no ramo da programação e do front-end. Então, um grande abraço e até a próxima.